Então, galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje trazendo para vocês Gunsmoke. O que é Gunsmoke? Gunsmoke é um primeiro gamer na minha vida que eu pude jogar. Esse é o primeiro videogame que eu tive, que é o Nintendo, ou Turbo Game, né, o Nintendinho. E essa foi o primeiro fita, primeiro jogo, primeiro contato que eu tive com os jogos. Então, hoje, trazendo aí um tema de Faroeste, esse jogo feito pela Capcom. Ele é bem antigo, galera, não lembro, eu tava mostrando a data ali, mas eu não lembro o ano. Então ele é um shooter. Só que teu personagem é um xerife, né? Ele tem que matar os vilões aí pra poder salvar a cidade. Aqui no início a gente tá entendendo um pouco mais sobre o jogo. O Nintendo, para quem não conhece, tem dois botões, A e B. Então, com B eu atiro para a esquerda, com A eu atiro para a direita e os dois juntos eu atiro para frente. Essa é a ideia. Aqui é uma vendedora. Eu vou ganhando o dinheirinho aí e posso ir comprando armas. Certo? Eu tenho só o shotgun. Deixa eu ver se eu consigo contar. Consegui. Se eu não me engano, aqui ó. Eu consigo escolher normal ou shotgun. Shotgun não tenho munição. Agora também não tenho. Então não consigo escolher. Mas enfim. É assim que se faz. Aqui tem alguns pontos que tem parada escondida. Então tem que ficar de ouvidos atentos aí pro barulho que faz. Pega um cavalinho. Deixa eu ver, agora tem munição da shot. É mesmo que eu tiro diferente? Mas eu não vou gastar não. Vou voltar pro normal. Esse cara aqui me vende algumas paradas que eu vou ter que explicar pra vocês. O primeiro é a munição para as armas que eu compro. O segundo é esse cavalo que eu peguei, que eu consigo no mapa também. E esse terceiro é pra ir pro chefe final. Eu só consigo me encontrar com o chefe final se eu comprar ou se eu achar esse item. Esse item se encontra no mapa também, escondido. Então se eu não encontro, eu fico nesse mapa a vida inteira. Eu não vou comprar porque eu acho que eu sei onde que tá. Só tomar cuidado para não morrer. Ali ó, escondidinho ali ó. Então, que venha o chefe. Se eu não me engano, aqui daria uma vida, galera. Não, é um cara que fica quase invencível, imune, né? Ele deixa imune ataques. O de vida é o vermelho, que eu devo encontrar daqui a pouquinho. Aqui dali, ó. Só que eu não consegui pegar. O chefe, galera. Cada chefe aqui, o mapa é diferente. Deixa eu ver se abaixo. Eu não posso atirar nele enquanto ele tá. E cada chefe também das fases tem uma vida maior. Bom, primeira fase, primeiro chefe enfrentado, galera. Vamos seguir aí pro segundo. Então, até o próximo vídeo, galera.